Aí ficava uma vez pintando, 6 meses o cabelo preto, 6 meses o cabelo loiro. 6 meses o cabelo preto, 6 meses o cabelo loiro. Chegou uma hora que eu falei, ah, vou pintar isso aí logo, vou deixar assim de vez e tá bom. Aí acabou virando uma marca, né? Teve uma Virou. vez que eu fui me arriscar com o cabelo preto, ninguém me conheceu, não. Eu bem na porta do baile pra cantar, cadê o GW? Eu bem atrás do O pessoal, cara perguntando pra você. é, perguntando pra mim, eu falei, oxe, não sei, né? Chama esse cara lá, monóia, paco, não sei o que. Eu falei, pô, eu com cabelo preto pintadão. Quando eu subi, ele, oxe, esse cara aí.